Bora fazer o unboxing do microfone novo, moleque. Ó, caixinha monstra. Pra quem não sabe, esse aqui é o que eu usava, ó. Esse aqui que eu usava, certo? E, enfim, esse aqui era o que eu utilizava. Deixa eu colocar as coisas dele aqui. Aí, ó, microfonezinho brabo esse aqui, bom demais, velho. Meu Deus. Usei muito. Vou deixar aqui, ó, mostrar. Então, não sei se dá pra ver a cápsula dele. Então, esse redondinho. Então, muito bom esse microfone. Mas, como tudo na vida, temos que evoluir. E aqui está, olha o tamanho da caixa, velho. O tamanho da caixa. Meu Deus, espera aí, rapidão. Aí, deixa eu segurar assim, né? Porque senão eu fico tampando o áudio. Bom, vamos abrir aqui, só que para abrir tem que segurar com a mão esquerda. Aí é vida, hein? Pera aí. Opa! Não pode virar, né? Senão dá ruim. Vamos lá. Aí. Agora aqui. Como a caixa é grande, então eu ouço quando você para de gravar, né? Quando você aperta o botão para parar de gravar. Oh, meu Deus. Tá, vamos cortar aqui. Vou voltar pra cá. Aí foi. Certo. Agora vamos aqui. Olha, rapaz, tanto de plástico bolha. Isso é da hora. Tá arranjado aqui, vai. Nossa, é pesado. Meu Deus. Ó. Tá maluco, parceiro. Chama. Nossa, velho do céu. Olha isso aqui. Que coisa perfeita, mano. Meu Deus. Condensador com tecnologia customizada de 4 cápsulas que proporciona mais foco e clareza. Matriz em LED de alta resolução para identificação dos níveis de captação de voz. Cadê? Controles multifuncionais de volume, ajuste de ganho, seleção de padrões e modos, software Blue Voice para aplicação de efeitos, incluindo os modos streamer e podcaster. Tá maluco? Pera aí, rapaz. Vou voltar esses... Volta aqui pra cá. Deu um monte, meu filho. Tá louco aí? Tem um furadinho, ó. Acho que esse furadinho foi que eu acabei de furar. Vou fechar aqui. Cuidado pra fechar, velho. Já era pegar a caixa. Deixar aqui em cima, aqui, ó. Aqui vou mostrar ele mais uma vez. Meu Deus, é muito pesado pra segurar com a mão. Vamos lá. Olha, velho, que coisa linda, mano. Tá maluco. Não, olha o tamanho dele, velho. Ó. Até agachar aqui. Olha o tamanho da caixa, velho. Ó. Um palmo e 4 dedos, 4 dedos, né? Vamos lá, vamos abrir aqui. Tem aqui esse pequeno durex. Aqui eu vou cortar ele com a faca porque com a tesoura é osso, né? Aí, foi. Cortadinho, vamos lá. Isso, trouxa, já rasga a caixa. Aí, é um burro mesmo, né? Beleza. Foi, moleque. Foi, parceiro. Agora tem que deitar pra puxar. Pelo menos pra puxar vai ser mais fácil. Tô segurando a caixa com o cotovelo, pera aí. Aí, meu filho de Deus. Aí, moleque, veio. Caixa, mais nada. Agora tá leve de pegar. E aqui está a outra
outra caixa que ele veio. Ó, toda preta, né? Não precisa mostrar. Parece o Xbox Series X, mano. Sei lá, Xbox Series X é monstro, hein? Meu sonho. E vamos abrir. Da hora ver nos vídeos dos malucos tudo preso aqui nessa parte de abrir. Na verdade não era esse, né? Era com o outro Yeti. Esse aqui, sério que é aqui que abre mesmo? Ó, tudo lacradinho. Aí, beleza. Eita, parceiro. Tá certo. Aqui as configurações, ó. Aqui os modos dele, né? Tem português, tem português. Certo, depois eu leio isso. Aqui esses papeizinhos, né? Provavelmente selos de segurança lá e tal. Mas aqui, ó. Aqui esse plástico bolha, esse foam, né? Esse espuma aqui. E espuminha, ó. Cheirosa. E aqui está ele. Jesus, velho, que coisa linda, mano. Olha, caraca. Ai, caçapa, velho. Meu Deus do céu, que coisa perfeita, hein? Vamos tirar ele aqui. Será que com uma mão eu consigo tirar? Nossa, é muito pesado, velho. Pesado. Pera aí, deixa eu fazer o seguinte aqui. Nossa. Aí veio. Meu Deus do céu. Olha isso aqui, mano. Tá de ponta cabeça, né? Claro. É muito pesado. Espuminha. Nossa. Ai, galera do céu, mano. Vamos ajeitar ele aqui. Pera aí, deixa eu ajeitar ele. Calma aí. Olha isso aqui. Acho que é assim. E depois eu ajeito melhor. Tá aí, ó. Ai. Tá, vamos passar pro próximo aqui. Na caixa tem esse placa aqui, que deve ser o cabo dele, ó. Exatamente. Vamos tirá-lo. Ixi, é plástico. Plástico com uma mão é osso. Só que não, filho. Só que não. Tá aí, ó. Entradinha, será que é tipo C isso? Essa entrada, ó. Não sei, só sei que é do meu celular tipo C, ó. Ah, aquele lá não é tipo C não, porque é do meu celular tipo C, ó. E essa daqui é diferente, ó. Resumindo, não é tipo C. Tá, vamos ver se tem mais alguma coisa aqui na caixa. Será que sai essa espuma aqui? Sai. Quero ver pra eu colocar depois. Meu Deus, é difícil sair mesmo. Calma aí que você vai sair, filha. Pera aí, rapidão. Falei que ia sair, meu parceiro. Aí, ó. Saiu. Tem mais nada aqui. Tinha um plastiquinho, esses plastiquinhos aqui, ó, pra... esses negocinhos pra não dar mau cheiro, né? Tava aqui nesse cantinho, ó. Vou ter que colocar de volta aqui. E é isso aí, rapaziada. Tá aí o monstrão. Nossa, velho, tá mó gelado. Ele tá mó gelado, mano. Sem brincadeira. Tá gelado. Ó. Vou ligar ele aqui rapidão no PC, certo? E já faço esse teste aí, beleza? Então já volto aí. E vamos que vamos. Beleza, galera. Cá estamos de volta. Já está aqui no meu setup, certo? Pra quem não conhece meu canal principal, ó, Lenark Gamer, certo? E se quiser ver esse microfone em ação, só irem lá, certo? Só acessarem aqui, beleza? Bom, vamos conectar ele aqui. Onde que tava conectado o outro? Ixi, vocês não estão vendo nada. Pera aí. Deixar aqui assim, não sei se vai vir. Conectado. Olha, já tá pegando já, velho. Como assim, mano? Ó,
Ele tem esse LED, né, que controla aqui os ganhos e tal. E já tá funcionando. Deixa eu ver aqui. Configurando um dispositivo. Estamos configurando o IETX. Vamos apertar aqui. Ver se o Windows já reconheceu. Ainda não. Cadê? Tem que esperar, né? Ah, verdade. Será que eu preciso baixar o aplicativo dele? Ele tem o Blue Sharp, né? E o Logitech G-Rub. Pode ser um desses dois. Como a Blue aqui no Brasil como que eu posso dizer? Ela é gerenciada pela Logitech. Pela Logitech aqui, certo? Nossa, listado do meu G27. Enfim. Bom, eu vou... É porque eu não sei se o Windows instala sozinho o programa, tá? Eu vou fazer o seguinte, deixa eu abaixar aqui o ganho, ó. Pronto, baixei. Olha só, mano. Velho, esse microfone aqui também tá aceso 100%. Será que é porque... Ó, fiquei em silêncio. Vamos deixar bem baixo. Ah, verdade, João. Tem o modus aqui, ó. Tá vendo? Tá mostrando 3, não são 4. Ah, são sim, ó. Tem um bem apagadinho ali, velho. Tô até com medo. Vamos mexer aqui, ó. Aí, ó, tá vendo? Esse aqui do começo, que é pra pessoa falar desse lado aqui e do outro. Porém, como eu utilizo ele da forma assim, ó, então ele vai ficar assim. Nossa, velho, olha aqui. Ó. Caraca, moleque. Tá, vamos lá. Ali já ó, o dispositivo está pronto, a IETX está configurado e está pronto para ser usado. Aqui, ó, apareceu aqui no áudio, ó, olha lá, ó. Salve. Aqui, ó, IETX. E, bom, ele não baixou o aplicativo da marca dele, né? Como que é? Ou Blue Sharp ou o Logitech G-Rub, né? Aqui, pelo menos, ele já apareceu, ó. IETX. Tem esse generic aqui que eu não sei qual que é. Opa, fui no errado, calma aí. Enquanto isso vocês estão me vendo ali. Mas eu... tanto faz, velho. Tá configurado... Será que é o meu que ele tá configurado aqui? Será que é o IETX, ó. Deixar no máximo aqui. No Windows, ó. Deixar aqui no máximo. Certo? E depois qualquer coisa eu regulo por aqui, ó. Tá? Eu não sei se isso aqui é o ganho ou o que é, né? Se apertar, ó, ele muta. Aí se desapertar, ele desmuta. E se segurar, aí aqui você controla o ganho, ó. Tá vendo? Deixar o ganho em 3 aqui, ó. 3 casinhas de ganho, tá vendo? Aí você volta, você segura, né? Aí, ó. Será que ele voltou? Não, pera aí. Segura de novo. Agora sim, ó. Eu não tô escutando nada do que eu tô falando, tá ligado? Eu vou abrir aqui. Eu vou baixar aqui o aplicativo Blue Sharp, rapaziada. Eu vou até fazer isso aqui com vocês, ó. Vamos lá. É Blue Sharp. É Sharp? Ah, é Sharpa mesmo. Vamos lá, Blue Sharpa. Eu vou baixar aqui e já voltei com vocês, beleza? Provavelmente quando eu voltar vai ser pra vocês escutarem minha voz já saindo diretamente dele, beleza? Então já volta aí. Bom, galera, voltando aqui para dar complemento ao vídeo, seguinte. Estamos aqui agora no computador, certo? Como eu tava dizendo, é claro pra vocês, aí tá o meu canal, Lenark Gamer. E, manos, baixei aqui aquela hora o Blue Sharpa, né? Porém, eu achei ele muito simplesinho, velho. Achei ele muito simplesinho. Depois eu vou dar uma outra testada mais a fundo aqui nele, mas por enquanto eu deixei só o Logitech aqui de Rub, certo? Só que tem um problema, mano. Ó, o Logitech aqui tá bugando. Ele tá... Ó, aqui normalmente era pra aparecer a foto que eu selecionei, os negócios que eu coloquei aqui, porém ele tá bugado, velho. E eu tento vir aqui, ó, no microfone pra configurar ele, porém o jogo... O coisa não deixa, ó, tá vendo? O aplicativo não tá deixando.
E eu nem sei como que vai estar o meu áudio, né? Enfim, mexer aqui em algumas coisas nele, no microfone, né? Eu tô falando de uma certa distância, né? O ganho dele tá nos 3 pontinhos só. E aqui no PC eu tive que fazer a configuração aqui pelo PC. Quer ver? Olha só, vou até mostrar aqui pra vocês que é o seguinte. É, e eu tô com o meu fone conectado diretamente no microfone e tá captando. Eu tô fazendo uns testes aqui e, mano, pra mim tá pegando tudo, velho. Tudo. Vocês estão vendo aqui que só tá 50% aqui no aplicativo do Windows e tal. E o ganho tá no 3%. No 3%. É, 3 pontinhos, sabe? As 3 bolinhas que eu mostrei aquela hora pra vocês? Então. E tá, mano, quando eu coloco meu microfone pra escutar diretamente do PC, eu escuto muito som de vento, muito coisa. O meu computador tem aqui em cima da mesa, da minha mesa aqui, né, na minha mesa. Vocês viram na gravação anteriormente. E tá fazendo um barulho de ruído, ó. Fica olhando, ó. Vou ficar quieto em silêncio. Quer ver, ó? Tá vendo que tá fazendo tipo de uma tremedeira? Então, essa tremedeira é por conta do meu PC que tá aqui em cima. Eu vou erguer um pouquinho o suporte que girar o microfone da mesa, ó. Tá vendo? Ele só tá com o som agora com o som de vento, assim, né? Que ele tá captando aqui ao redor. E como eu tava dizendo, eu tô falando de uma certa distância. Se eu chegar mais perto, ó, vocês podem escutar minha voz um pouco mais é, bonita, por assim dizer, certo? Eu tô usando aqui o modo de gravação, quer ver? É o modo de gravação cardioide, né? E, bom, deixar aqui nessa configuração, ó, o aplicativo aqui do Logitech eu não tô conseguindo entrar, velho. Ele bugou, tá ligado? Ele bugou. Bom, pessoal, fiz uma configuraçãozinha aqui, consegui abrir o programa da Blue, certo? O programa da Blue, o Logitech G-Rub. Seguinte, olha só o que tava me impossibilitando de abri-lo. Ó, vou mostrar aqui na íntegra pra vocês. Vamos aqui nas configurações de som. Não, pera aí, né? Aqui não. Cadê? Painel de controle de som. Seguinte, normalmente, esse aqui é um microfone, né? Como vocês acabaram de ver. Então, eu deixei ele ativado só aqui. Só que ele também vem em reprodução, mano. Olha só. Bem aqui embaixo. E eu tinha desativado isso, porque eu achei que isso aqui era um bug, né? Então eu desativei. E, enfim, fiquei fazendo os testes não consertava. Vim aqui agora e mexi nisso daqui. É, ele estava desabilitado, que eu mesmo, né, tinha desabilitado, porque eu apertei aqui, aí eu vi que ele estava aparecendo nessa lista, aí eu falei, não, peraí, né, tem alguma coisa errada, eu vim aqui, desabilitei, aí agora eu voltei aqui, habilitei ele novamente, e, bom, ele entrou no programa aqui da Logitech. E seguinte, estou fazendo uns testes aqui, ó, vou mostrar ó, aqui no programa da Logitech, da Logitech, né, ele tá com nível de saída mestre 100%, o ganho em 6. Eu vou até modificar um pouquinho, vou deixar o ganho em 10. Eu não sei se essa configuração está sendo ao vivo aí para vocês, né? Mas ele está sendo feito dessa maneira. Aqui eu estou gravando uns testes aqui, que é o seguinte, ó. Vamos apertar aqui, ó. Pressione play para ouvir como você soa. Você pode regravar sua amostra de voz. Se eu apertar aqui, ó, você não precisa regravar sua amostra ao alterar as configurações. A amostra é gravada sem configuração. Isso aqui que eu tô falando, eu acabei de gravar isso, certo? E porém, eu acabei de gravar isso. Eu posso falar uma coisa aqui e deixar aqui gravada. Aí eu só vou controlando aqui, certo? E ele vai mexendo aqui automaticamente para mim. Quer ver? Ó, e detalhe, ó. Ações aplicadas fará a reprodução em loop à medida. Vocês estão vendo, né? Ele tá falando nesse tom de voz. Agora, vocês estão vendo que tem essas configurações aqui pré-definidas? Eu posso selecionar uma para ver aqui melhor se adequa com a minha voz. Vou até mostrar aqui para vocês, ó. Eu vou deixar o som rolando e vou configurando aqui, ó. Medida que você buscar as configurações corretas para sua voz. Ah, entendi. Tá bom. Bom, o ganho agora está em 6%. Dicas. Você não precisa regravar sua amostra ao alterar as configurações. A amostra é gravada sem configurações aplicadas e fará a reprodução em loop à medida que você buscar as configurações corretas para sua voz. Ah, entendi. Tá bom. Bom, o ganho agora está em 6%. Dicas. Você não precisa regravar sua amostra ao alterar as configurações. A amostra é gravada sem configurações aplicadas e fará a
reprodução em loop à medida que você buscar as configurações corretas para sua voz. Ah, entendi. Tá bom. Bom, o ganho agora está em 6%. Dicas. Você não precisa regravar sua amostra ao alterar as configurações. A amostra é gravada sem configurações aplicadas e fará a reprodução em loop à medida que você buscar as configurações corretas para sua voz. Ah, entendi. Tá bom. Bom, o ganho agora está em 6%. Dicas. Você não precisa regravar sua amostra ao alterar as configurações. A amostra é gravada sem configurações aplicadas e fará a reprodução em loop à medida que você buscar as configurações corretas para sua voz. Ah, entendi. Tá bom. Bom, o ganho agora está em 6%. Dicas. Você não precisa regravar sua amostra. Beleza. Entendeu, rapaziada? Olha que bacana. E claro, isso aqui são as configurações pré-definidas, né? Isso aqui são configurações pré-definidas que já veio com o programa, né? Eu posso vir aqui fazer uma minha própria predefinição, né? Porém, isso aqui depois, mais pra frente, eu mexo, certo? E tem os controles avançados, ó. Tá vendo? Compressor, limitador e tudo mais. E passando aqui tem a iluminação, que é a iluminação do programa, né? Do microfone aqui, no caso. Eu posso selecionar os modos de medição, olha que bacana. Então, no caso aqui, eu posso, vamos supor, normalmente o verde aqui significa que o meu microfone está ligado, né? Ele está ligado. Porém, eu posso vir e colocar outra cor, certo? Eu posso colocar outra cor que, enfim, que daí quando ele estiver ligado, estiver captando minha voz, ele vai estar representando uma cor. E se eu quiser trocar até a função de quando ele estiver mutado, eu posso selecionar aqui também, né? Eu posso deixar selecionado aqui e, como eu estava dizendo, eu estou falando de uma certa distância. Agora eu estou falando um pouquinho mais perto do microfone, não estou muito longe, coisa de um palmo da minha boca, assim, pro microfone, certo? Estou fazendo esses testes, porém, o modo que eu pretendo utilizá-lo é dessa maneira aqui, né? É dessa maneira, longe mesmo. Eu pretendo gravar dessa maneira, né? Para falar a verdade, eu vou ver ainda como que está aqui as configurações, como que está esse trecho aqui do vídeo, certo? Saída aqui tem de. Essa saída aqui eu não sei o que é. Ah, tá. Isso aqui é quando caso eu esteja utilizando o fone diretamente no microfone, certo? Igual eu estava utilizando aquela hora. E bom, eu acho que eu vou deixar dessa maneira aqui. Deixa eu ver, salvar como IA de 00 broadcast. Ah, tá. Essa aqui foi uma configuração que eu fiz, porém eu posso fechar, ó. Tenho certeza que deseja excluir, com certeza. Eu vou deixar padrãozinho aqui mesmo, certo? Vamos voltar aqui agora. Tá aí agora o aplicativo, ó, tá vendo? Ele tá aparecendo aqui. Ah, e olha, mano, até desbugou aqui a foto. Ó, agora eu até troquei a foto, coloquei a foto do GTR. Eu vou colocar uma foto minha aqui, peraí. Aí, moleque, perfeita, fio. Tá aí o pai. Enfim, rapaziada, é isso aí, mano. Espero que o áudio esteja bom. Vou continuar fazendo uns testes aqui. E detalhes. Fiquem ligados aqui no canal Lenark Gamer que os próximos vídeos vão ser já com este microfone. E ainda, se eu não me engano, vai ter um próximo vídeo que vai ser com o vídeo de Monster Energy Supercross 4, que ainda não vai ser com ele, vai ser com aquele meu antigo. Porém, depois daquele, a partir daquele, na real, já vai ser com esse microfone meu novo, beleza? Então é isso aí, pessoal. Valeu. E eu. Beleza, esse aqui é um canal secundário. Eu tô gravando como se fosse meu canal principal, mas tá certo, né? Enfim. Fechou, pessoal? Então é isso aí, manos. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Tamo junto. Valeu, falou. E. Até a próxima.